Ué, cara, eu também fiz. Ué, cara, que merda é essa, cara? Que isso, cara? Choquei. Famoso. Esse é oficial, esse é oficial. Taylor Swift deu. Para, tem, cara, tem escrito ali, prazer vindo ali. Ainda tem, não como ele ainda colocou, colocou ali no cantinho ali. Ainda colocou ali no cantinho. Respeita a minha Tay-Tay. Na boa, Taylor não Swift lê, não. Deu para cerca de 50 caminhoneiros. Não. Taylor Swift deu para cerca de 50... Ah, mas é uma notícia séria, não. Por que não? Não pode ir embora. Eu não tô conseguindo tocar essa porra nesse programa hoje. Tá bom. Eu vou falar negócio, o outro fica... Então deixa que eu cuido do programa, relaxa. Vamos lá. Galera, estamos aqui no quadro Notícias do Choquei. Eu sou o Totoro. É, estamos aqui no, nesse momento aqui. Ó, a notícia é o seguinte, o Choquei disse... Para! Para, mano! Eu só quero trabalhar. Porque se você trabalhar, eu vou começar. Eu vou explodir de dar risada, mano. Se você tocar o programa nisso daí. Vai, toca, doutor. Taylor Swift deu. Taylor Swift deu para cerca de 50 caminhoneiros que transportavam os equipamentos de show durante o hashtag TS The Era Tour, afirma o TMZ. Essa é a notícia. Agora, o que você acha sobre isso, o Rafael? Eu acho uma merda. Rafael o quê, cara? Mas assim, mas é que foi o Choquei que falou isso. Foi o Choquei. Eu acho que estão falando. Estão... É que eu tô com a cara doendo, mano. Eu tô com a cara doendo destruindo de. Destruindo com a imagem de uma moça, que, música famosa, que o pessoal tá perdendo. Acabou a imagem, infelizmente. É, sacanagem isso. Infelizmente, o site Choquei. Cara, é porque tá acabando. Tá acabando com a carreira da Taylor Swift. Vamos deixar só o Totoro sozinho falando dessa matéria, tipo. Não, mas tem outros quadros. Vamos próxima matéria. Vamos ver. Próximo. Qual é a artista que todo mundo gosta, menos você? Calma aí, isso é uma pergunta pra quem? Pra gente, eu acho. Choquei perguntou pra gente. O Choquei. Qual é o artista que todo mundo gosta, menos você? Cara, o pessoal tá falando que você confundiu com o Rafael Infante, por isso chamou de Rafael. Foi isso? Não sei, cara. Deve ser. Eu tive que lidar muito com o Rafael Infante na vida. Não, já teve gente no meu show falando, achei que era show do Rafael Infante, pô. E achou que era engraçado falar isso pra um cara, você lá no teu. Nossa, cara, que isso. Tomaram o cu essa pessoa. Choquei, cara, meu Deus. Não, mas a pessoa gostou de mim quando viu o show. Gostou. Meu show é legal. Vai no meu show, porra, dia 13 de agosto. Meu show é muito melhor do que qualquer coisa que eu fiz na internet. Mas, ô, Diogo, qual é o artista que todo mundo gosta menos de você? Eu. Magalzão, Matheus Melo, não, porque ninguém gosta do Magalzão. Ah, não gostei dessa notícia, não. Não quero falar sobre essa, não. Tô querendo pensar muito. Tô muito doido já. Sidoca. Ah, essa é boa. Essa José é boa. Loreto se pronuncia após... Não, mas também volta lá. Não tem, não completa aquele lá? Só não, é só esse. É que o Choquei gosta de fazer isso, pra tentar engajar. Ele dá uma engajada. Então vamos pensar direitinho. Um que todo mundo gosta, mas eu não gosto. Porque aí dá corte de polêmica, né? É bom. Sidoca? Pode. Fala aí. Hebe Camargo. Pera, pô, como você tratou ele? Eu ia falar Sidoca, mas tu se adiantou. É porque como você tratou ele, é o Sidoca mesmo. Para, cara. Eu não gosto do Sidoca. Ele falou o quê? Ele falou que ia embora? Para, cara. Ele falou embora. Eu não gosto. Para, cara. Ele falou que você não gosta do Sidoca. Hebe Camargo? Hebe Camargo. Quem não gosta da Hebe Camargo? Eu? Tá maluco? Eu amo a Hebe Camargo. Ela morreu, você sabe. Tudo bem. Para, doutor. Olha o doutor que você... Eu bebi todas essas cervejas estão aqui. Isso é verdade. Ih, tu tá doidão então. Então bebe mais uma, pô. Obrigado. Precisa não. Tem aqui. Vamos pro próximo, então. Calma aí. Calma aí, peraí. Deixa eu pensar, cara. Do Sandy. Você não gosta do Sandy. Da Sandy, quer dizer, da Sandy. Tu não gosta da Sandy. Pior que eu gosto dela pra caralho. É, foda. Elton John. Não, peraí, mano. Clayton e Claydia. R$5, por favor. Especial Defante Big John. Tô passando mal. Ivete, você não gosta da Ivete? É, pô. Eu sei que é. Então, tá ligado. Mas ninguém sabe o que é. Eu sei que é. Muito mainstream, tá ligado? Qual é o artista que todo mundo gosta, mas você não? Ah, não, vamos pro próximo. Esse tá chato. Vamos pro próximo. O próximo é bom. Do Loreto é bom. Meu pau é muito grande. Do Loreto é bom. Vamos pro próximo. Você gosta do Zé Loreto?
Claro. Ele tava num festival que eu fui. Não, mas essa, eu posso ler essa notícia, que essa é boa, essa vale a pena ler. Todo mundo gosta, mas quais vocês falaram? Não... José Loreto se pronuncia após Lucas Bissoli expor que o ator fica mandando mensagem pra Eslovênia. A ex-BBB Eslovênia. Eu vi esse vídeo. Não, mas peraí, mas ele fala: eu jamais iria dar em cima de uma pessoa que tem relacionamento. Aham. Só elogiei uma pessoa muito bonita. Não, não, peraí. Não, isso é um talarico dos maiores. Peraí, irmão, qual é, irmão? Qual é? São talara do. O que você acha? Que você acha sobre o José Loreto? Mano, eu vou te falar. O cara não é obrigado a saber. Você acha legal alguém mandar mensagem pra tua mulher? Tipo, pô, tá muito bonito. Meu irmão, tá com o Instagram aberto que é mensagem. Que isso? Papo reto, paizão. E digo mais: quem tranca o perfil. Isso aqui é errado. Tem muitos livros, muitos livros. Aí eu concordo. E digo mais. E digo mais, é a resposta. E digo mais. Quem tem o perfil trancado é pior. Perfil trancado, cu aberto. Será? É verdade, é verdade. Eu tenho o perfil trancado, meu cu é igual Maracanã. O teu é trancado, leque? É. Por que, leque? Oi? Por quê? Isso é ruim pra tua carreira, não pô. Não, né, aberto. Vamos começar depois daqui. Tem que dar uma melhorada. Cara, mas filhão, tu me ligou no meio da minha gravação. Cara. A gente combinou tá o celular da Insider. Ah, não, não. É só o adesivo. O que houve? Eu achei que é o celular da Insider. Não, eu quero deixar porque valoriza, né, Leque? Mano,